Montai Games de volta. Então, gurizada, me pediram pra jogar mais um joguinho de zoeira aí, que gostaram do outro. Não deu tanta visualização como os outros vídeos, mas se vocês gostam realmente desses vídeos engraçados de zoeira, deixem o like aí, compartilhem o vídeo já pra ajudar. Então vamos lá, gurizada. Beleza, vamos lá, começando com esse jogo aqui, Cat Mario. Mario, eu sempre joguei, é um jogo do eu gosto muito de Super Mario, sempre gostei, mas me falaram que não é. É parecido assim com Super Mario, falaram que é um negócio mais difícil, mais hardcore, mas vamos lá. Deve ser isso aqui pra começar, isso aqui. Beleza, primeira fase. Eu vou jogar uma fase, se vocês gostarem eu faço mais. Cara, que sou nostálgico, mano. Onde é que anda essa bodega? Tá, beleza. Onde é que pula? Onde é que pula, tchê? É o shift. Morri. Já comecei morrendo. Tenho duas vidas, beleza, que legal, cara. Vamos lá. Já matei primeiro. Ah, de boa, tranquilo. Onde acha? Tá tranquilo. De boa, tá igual o Mario isso aqui, mano. Cara, eu sempre fui muito bom no Super Mario. Então eu vou me dar muito bem nesse jogo, velho. Mano, bugou. Ah, foi. O fantasma, mano. Não. Oh. Mano. Tá, beleza. Vai sair mais aqui? Não saiu. Isso aqui eu como ou não? Não vou comer. Última vida. Ah, desde o início não, mano. Tá, eu tô com zero vidas, mas eu tô jogando ainda, beleza. Mano, eu apertei shift, ele não pulou, cara. Ele não pulou no... Eu tô com menos uma vida. Tá, ele pula no... Cara, ele não pula no shift, eu não sei o que eu fiz, cara. Não... Olha o que eu fiz. Ele pula na setinha pra cima. Vamos lá. Beleza. Uou. Ficou muito bem. Não! Como assim, velho? Não! Tá, eu vou passar essa fase, velho. Ô, meu! Ah, Deus o livre, velho! Olha o como que eu fiz, mano! Olha aí, passei! Não, cai em mim! Isso aqui eu posso pegar, eu acho, né? Não sei o que eu fiz. Não sei o que. Respira! Respira, Marlon! Vamos lá! Beleza! Passei do primeiro! Ó, já tô manjando já, cara! Tô manjando tudo! Não. Beleza, agora vai! Morri! Não, cara! Morri! Ai! Mano, eu passei, eu pulei, cara! Eu apertei pra ele pular, mano! Ah, ele pula em cima! Em cima não, ele pula na frente do cara, lá onde ele vai matar ele. É lógico isso, óbvio. Beleza! Um rapidão isso aqui! Mano, eu pulei em cima de ti, cara! Eu pulei em cima do cara, mano! Boa, maluco! Mano, tem um fantasma com casco! Ele tá com casco, velho! Boa! Eu nunca tinha morrido ali, velho! Eu nunca tinha morrido ali e o cara morreu agora, velho! Menos 12 vidas! Tá bom, pelo menos o nosso Cat Mario é imortal, velho! Tranquilo, beleza. Ah,
Deus. Checkpoint ali, velho. Peguei o checkpoint, mano. Uou. Agora vai. Vamos lá. Checkpoint. Checkpoint. Vamos lá. Olha o pulo que eu dei, velho. Deus o livre. Deus o livre. Não, não faz isso comigo. Não. Não. Cara. Ele não morre, é isso. Ele é imortal, ele vai ficar aqui pra sempre, forever. Olha que legal, cara. Eu buguei o jogo. Legal. Morri. Beleza. Jogo bem feito. Menos 17 vidas. Boa. Seu baita do pulo, cara. Não acredito nisso, mano. Eu tinha um bloco lá em cima, velho. Não, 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 não. Então, gurizada, vou continuando aqui. Deu zica no outro vídeo, porque o jogo gravou apenas 10 minutos. Eu já tinha ido pro final do jogo várias vezes. Eu vou até mostrar pra vocês aí alguns lances meus, tentando passar o final. Vou pular no meio do... Deus, o Livet passou o agulho, velho. Tinha muito bom. Não, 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 não. Eu tinha passado, velho. Eu passei aquilo ali, mano. Não pode ser real, velho. Não, velho. Pois é, então, gurizada. Então, vou continuar aqui. Vocês já vão ver. Eu vou passar isso aí. Se não for de primeira, eu vou ter poucas dificuldades. Porque agora eu já conheço o mapa. Eu já tinha passado por essas dificuldades. Mas, então, vamos lá, gurizada. Vamos lá. Continuando daqui. Vamos lá, agora eu tô mestre no negócio. Agora eu já... Não, cara, eu caí no bagulho de novo, mano. Como é que eu faço isso, mano? Eu já tinha aprendido que não era aqui. Pelo menos agora eu já sei das mutretas do jogo. Quase caí de novo. Vamos lá. Show, risada. Show, show. Uou, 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 uou. Vou pular isso aqui, ó. Na raça. Beleza. Olha aí. Já aprendi. Opa. Agora aqui eu só tenho que me lembrar que aqui é meio difícil. Ai, aí ó, viu? Falei, bagulho é louco, velho. Passei negócio. Show, gurizada. O joguinho acabou. Então, é isso daí que eu tinha pra mostrar pra vocês. Não sei se vocês gostaram, mas é pra vocês terem gostado do jogo, né, gurizada? Porque eu me matei pra fazer esse jogo aqui, essa gameplay. Porque que jogo desgraçado. Eu queria passar pelo menos a primeira fase aí pra vocês, gurizada, pra não ficar feio, pra me mostrar que eu consigo passar uma fase pelo menos aí do Cat Mario. Agora, eu vou mandar os salves, aqueles salves que vocês pediram lá no Facebook. Como de praxe, né, gurizada? Eu mandei vocês aí comentar ou dar um like no post que eu fiz. Então, agora eu vou mandar pra vocês. E dessa vez vocês vão ver em tempo real tudo aí de bonitinho. Beleza, primeiro pelos likes, beleza? Os likes pra gurizada. Primeiramente pra minha namorada, que eu amo muito. Patrino Baltezão, beijão. Grande salve, beijo. O restante dos salves vai para Felipe Schleimberger, meu grande amigo, salve, abração. Evelyn Castro, minha prima. Alisson Vitella, grande abraço e salve. Amanda Macedo, Kilmarley Santiago. Um salve também para o Gilberto Magalhães, para o João Guilherme, para a Jennifer Souza, para o Douglas Martins, aí o Mandanude Gameplay, grande amigo, grande parceiro. Carlos Geiser, grande inscrito aí, que apareceu, que me reconheceu lá na Anime Extreme, grande abraço. O Maurício Alves, o Wesley Schmidt, Franklin Prata, o Amaro Barbosa, o Antônio Marcos Viana Júnior,
Marcos Campesato, Thiago dos Santos, Maurício Magalhães do Lebon, Galvin Perazzolo, Rodrigo Henrique, Adriano Lisboa, Nathan Ramos. Esse é o salve pro pessoal que curtiu, agora o pessoal que comentou, o que só comentou. Eu não lembro quem só comentou, alguns eu lembro, mas beleza. Nathan Ramos, um grande salve, um grande abraço. Rafael Isidoro, Andrei Nobre, Adacílio Júnior, Wesley Nascimento, Lucas Rodrigues, Gabriel Araújo, Rafael Zamorano, Lucas Emanuel e Daniel Nascimento, que eu acho que já tinha mandado, mas beleza, gurizada. Espero que vocês tenham gostado, foi mais um vídeo de zoeira. Espero que vocês compartilhem, se inscrevam no canal. Um abraço, gurizada, querem mais? Então curtam. Falou!